Ei, amigos, nós aqui, mais uma vez Aparecida, nós estamos aqui, ó, a Aparecida esteve lotada, né? Tá lotada até agora, gente. Né, Guel? Sim. Muitos ônibus aqui, Aparecida, gente. Muitos, muitas romarias, olha, tô vendo aqui uma romaria de uma empresa só. Vamos contar, Guel, quantos ônibus tem ali, Miguelzinho? Tá, ó. Vai, conta. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Uns 20, né, Miguel? 6, 7, 8, 9, 20. De uma mesma romaria. Aí, gente, 21. A gente estamos aqui mostrando aqui para vocês a Aparecida do Norte, lá ao fundo a Feira Livre, beleza? E a gente pede aí para vocês aí que não é inscrito, ajuda a gente aí, se inscreva no canal, toca o sininho, dá aquele like. A dica do baiano, sempre mostrando a Aparecida para vocês, né, Miguel? Né, Miguelzinho? Aqui nós sempre estamos aqui, do lado aqui, ó, ó, olha, vamos ver aqui a casa da mãe, muitos devotos aqui na casa da mãe hoje. Que coisa mais linda, o bonito a gente vê a fé dos nossos irmãos aqui em Aparecida, tirando foto, levando uma lembrança aqui da casa da mãe, né, Guel? Sim. E a gente fica feliz de mostrar tudo isso para vocês, né? Muitos ônibus aqui no Pátio das Palmeiras, né? Bastante ônibus aqui. Já foram um pouco embora. Tava mais lotado, não é verdade, Miguelzinho? E a gente fica muito feliz. A Feira Livre não tem jeito nem de andar, gente. Lotado, lotado de devoto lá, fazendo, comprando sua lembrancinha para levar para sua casa, beleza? E a gente continua aqui mostrando para vocês. Muitos devotos tirando foto aqui, né? Tá bonito demais. Isso é bacana. A gente tá aqui, né, Miguel? Sim. Miguelzinho, manda um abraço pessoal, fica mais longe pra mostrar você aqui no YouTube, Miguelzinho. Então galera, quem não se inscreveu aí, se inscreva no canal. Toque o sininho, dá aquele like, beleza? Porque isso é bom demais da cotação. Então, Miguelzinho pediu, a gente também pede também aí que vocês nos ajudem aí com a sua inscrição. E a gente poder mandar mais vídeos para vocês. E dar-nos a benção, mãezinha querida, Nossa Senhora Aparecida. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Legalzinho. Um beijo, abraço e fui. Fui, galera. Tchau, tchau.